Beleza, show de bola, coisa linda, maravilha. Shop Mais, obrigado pela sua audiência. Ano novo, energia nova, começando com o pé direito, super prático, não podia ser diferente. Um pouquinho antes da van, aqui na Avenida Brasil, com promoção pra você. Se liga no Beiju, olha aí, ó, R$4,99, a massa pronta pra tapioca, marca Beiju. Bom, 500 gramas a R$4,99 e é uma delícia, fácil, fácil de você fazer aí na sua casa. Também tem por R$4,99, Nectar Del Valle Laranja Caseira R$4,99, que delícia, aqueles gominhos da fruta, hein? Também tem a R$3,49 o Leite Ninho, este é integral, é uma delícia, a R$3,49. Toda sexta-feira, dia dos hortifruti, aqui no Super Prático, com excelente atendimento, ambiente climatizado, festa, alegria e economia pra você. Um pouquinho antes da van na Avenida Brasil, vem economizar, vem pro Super Prático!